Quitembo é um evento que busca mostrar que os saberes populares não são inferiores, mas são interlocutores na construção de saberes e práticas de pesquisa. Este encontro tem como objetivo debater sobre a falsa ideia de supremacia das matrizes europeias e norte-americanas. Nos dias 9 e 10 de novembro, aconteceu o terceiro encontro Quitembo na Universidade Federal Fluminense e teve como convidados lideranças indígenas, povos de terreiro, membros de grupos culturais e pesquisadores acadêmicos. O tema deste ano foi Povos Afro-Indígenas, Saberes Tradicionais e Pesquisa em Diálogo com a Universidade.